de prazer onde estou, eu te querendo, te querendo mais. Esse é o nosso Fernando Pessoa. Das Gerais, não é verdade? Eu te quero assim, molhada de amor, me chame de céu. Pô, Fernando Pessoa deve estar tremendo lá. Se tremendo. A Tânia fecha, gente, olha. Tânia, você é um sucesso absoluto. Estávamos com umas 80 e poucas pessoas. O pessoal adora você. Você realmente... tá correndo o risco de tirar aquela garota propaganda da escola, Vera Verão. Nossa, quem é ela no jogo do bicho? Porque eu na fila do pão, sabe quem eu sou? O pão. Olha só, a gente estava na história das lives, a última foi Tereza Cristina, né? Uhum. E a última é o cantor sertanejo Flávio Brasil, sabe quem é? Flávio Famoso Brasil. Quem? Famoso quem? Flávio... Ah, da carroça que passou 30 segundos na live? É isso. O cantor sertanejo Flávio Brasil realiza a live mais rápida da história do planeta. Mais conhecida como a live ejaculação precoce. Foi, ca... Vixe, foi causada pela falta de paciência de seu cavalo que tinha hora marcada para sair. Então, ele assim... tem que parar. Ele tem que parar de quatro, fazer com cavalo. A live do Nego do Borel, a da Madonna do Nordeste, da Tereza Cristina e do cantor sertanejo Flávio Brasil, uma delas não aconteceu. As outras três aconteceram, por incrível que pareça. Qual delas uma você acha aconteceu. Que é? Qual... Eu não vou... não foi minha amiga. Foi não. O Nego do Borel. Ô, meu amor, você tá difícil de acertar uma questão aqui, hein? Você, e quem foi? Você vai fazer o Enem, amor, ano que vem? Eu acho que vou. Vai? Pois é. Não, a falsa é a Tereza Cristina, que nunca teve tanta gente em seus shows como está tendo em suas lives, mas teme o fim da quarentena. Ela não teme o fim da quarentena, ela quer que termine a quarentena. Uhum. É, ah, entendi a casca de banana. Agora, vê só, tudo bem, eu tô acompanhando a Tereza Cristina, que ela chorou, emocionada com Gilberto Gil, com Caetano. Lindo, foi lindo. Lindo, muito lindo. Agora, a do Nego do Borel foi verdade? Foi? Foi. E foi. Você conhece, ó, você prefere tomar vinho nesse copo, já entendi tudo. Você sabe por quê, né? Vamos tomar. Porque ele é do tamanho, né, da nossa imaginação, não é verdade? Entendi, com certeza. Ele é da espessura da nossa imaginação. Vem cá. Não, mas é isso. Olha só, pessoal, vamos continuar aqui. Vou tirar mais uma carta para minha querida. Luiz Antônio, rapidinho, só mais uma chamada. Galera, eu tô super curiosa. Antes que venha o tombo, antes que passe mais uma hora, eu fico até 5 da manhã. Mas chama mais gente para bater 100 pessoas, porque eu quero saber tudo sobre o tombo da Regina Duarte, viu, Luiz Antônio? Uau, é bafônico, é bafônico. Já, se, oi, não passar, se não passar de 100, eu conto para você no privado, tá? Eu falo mesmo. Okay. Ó, eu não conto para ninguém. Dá para. O que é isso? Amor do peixe. Não, é que essa carta foi, esse quadro foi inventado agora. Não é não, é peixe do amor. Sabe aquelas homem, coisas pensei, como a gente tá no meio? Eu pensei que tu ia fazer aquele programa agora do Luciano Huck. Soletra é o contrário. Não, é porque as cartas elas têm que ser feitas ao contrário para poder espelhar aqui. Como eu não tinha, a minha impressora deu um problema, eu não consegui fazer, eu tive que escrever à mão, mas como é que eu vou escrever ao contrário? Não dá, né? Só... Não consegui. Eu consegui ler na outra, a anterior. Olha, o Correio do Amor, meu amor, eu tenho até música para o Correio do Amor, tá? Eu vou colocar uma música especial aqui para você, porque você não é qualquer pessoa. Você lembra daquelas brincadeiras de festa junina, né? É... Bilhetinho do Amor, não tem? Uma Correio... Como é que é o nome daquela brincadeira? Hã? Pombo Correio. É, então assim, você vai fazer uma declaração, ou para o seu amor, né? Uhum. Ou para declaração para alguém que esteja aqui nos vendo e que você queira fazer uma declaração de amor, porque estamos no Dia dos Namorados. Na verdade, eu vou botar uma música e que você se inspire para fazer uma declaração. Olha a música que eu botei para você. CYD 471.
98,1 MHz, Rio de Janeiro, Rádio 98 FM. Vamos começar? Pode fazer, meu amor. Eu posso começar a fazer a minha declaração? Pode. Você que está em casa, sem o boy do lado, não se preocupe, porque tudo passa. Até o fogo na bacurinha também. Agora eu quero falar para a seguidora Deise Almeida, que está aqui assistindo, que seja feliz, querida, porque a felicidade é o amor, e o amor é a felicidade. Beijos, e por um mundo mais, né, com pessoas cheias de amor no coração e sem preconceito. Uau, isso aí, na verdade, não foi uma declaração, isso aí foi uma porrada na cara, né? Tá bom, meu irmão tá batendo palminhas, falando que adorou você, enfim, vamos lá, vamos prosseguir, olha, o que que é isso? Joga a boia ou afoga, eita, babado. Já entendeu tudo, né? Tô nervosa, sim, joga a boia, salva. Não, esse é tranquilo, você sabe nadar? Sei, tu já viu esse bosta afundar? Não, essa é genial. Essa é genial. Um brinde, meu amor. Muito obrigado por você estar aqui dividindo esse espaço comigo. Marcos, a mulher é um fenômeno, Marcos. Olha, tem um monte de gente intrigueira aí, hein? Eu tô vendo. Olha. Pedro Duarte tá botando X. Eu sei onde ele mora, viu, Pedro? Vou falar teus pores pra tua mãe, vice. Gente, peraí. Vamos, tá, Hugo, Luiz, que pergunta, derruba, tá. Vamos lá, olha só, joga boia ou afoga? Joga boia ou afoga? Crivella, conhece Crivella? Com certeza, afoga! Eu amarro ele no Titanic e deixo ele afundar. Afoga, maravilha. Ainda joga bagunça. Vem cá, BBB 21. BBB 21. É o próximo. É clear, all right. Afoga ou joga boia? BBB 21. Eu parei no 10 porque tem meu. Afoga. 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 Se precisamos disso, político, não, né? Ô, Luiz Antônio, se fosse com um político, os políticos no BBB seria interessante pra galera ter um pouco, né, de consciência de classe, saber quem é que vai representar. Aí o último seria eleito, né? Porque tá foda. Olha só, a gente podia criar uma casa, fazer um programa só com políticos, um BBB político. O que você acha? Super válido, pra galera abrir o olho e entender que o seu voto é uma, o quê? Uma procuração em branco para o político fazer o que ele quiser, gente. Então vamos acordar, Brasil. Chega de velha política. Vou beber agora com 4 taças. Tô nervosa. Porque dá um ranço. Você afoga ou joga boia pra Sônia Abrão? Sônia Abrão. É tanta polêmica. Sônia Abrão, faz tempo que eu não assisto, mas da última vez eu não gostei, não. Eu afogo. Maravilha. A gente vai terminar esse quadro, mas é aquela pergunta. Eu tô amando o papo, mas eu só preciso que vocês... Eu vou terminar, segura, ó. Estou bem segura, tá bom? Vou terminar o jogo. Okay. De férias com o ex. Aquele programa, você já viu aquele programa? Dá. Você afoga ou joga boia? Olha, eu acho que tem entretenimento melhor. Eu afogo. Você afogo. Riu quando eu falei, hein? Você vê. Não, porque tem polêmicas, sabe? Mas eu acho que poderia ter coisas mais elaboradas, né? Pra jogar ali, né? Tá ligado? Então eu afogo. De férias com Estão falando que a bicha afoga todo mundo, hein? Gente, eu tô sendo sincera, gente! Oxi! Um conterrâneo seu, Carlinhos Maia, o rei do Instagram. Eita, Carlinhos Maia. E falam que eu sem maquiagem pareço com ele. Eu digo, não sou ele, eu sou o Rafael. E aí?
Carlinhos Maia, olha, assim, Luiz Antônio, teve um episódio, rapidinho, teve um episódio que ele não beijou o marido lá no interior e tal, que eu acho que ele podia ter quebrado os preconceitos e tudo mais. Mas eu acho que a gente tem que entender a realidade da pessoa, entendeu? O que é que ele viveu lá no interior? O preconceito, né? No interior, gente, ser LGBTQI+, não é fácil no interior. Então a gente tem que entender esse lado dele. Quando a gente vive na capital, que tudo é mais esclarecido, é fácil da gente julgar e dizer, ele tá errado. Mas, né, diante de todo um contexto, conhecendo a história dele, eu salvo para ele aprender, né, sair desse armário todo, como já saiu, e dar esse beijo para sempre, em todo canto, que importa ser feliz. Você é muito elegante, viu? Você é muito elegante, sofisticada demais para sua altura. Gente, eu preciso saber se eu continuo conversando com a minha amiga ou eu seguro ela. Eu tombo ou seguro? Vocês decidem. Olha, eu tô feliz porque, sabe, foi uma hora de live, gente. Já tá por mim. Uma tô loucura, feliz da vida. Um sucesso absoluto. Na última live, eu tombei, eu acho que umas 10 pessoas. Eu sou rica! Eu não Mas sou olha só, a Regina tá me falando aqui que pela contagem de X, tá maior do que os de coração e palminhas. Então, eu vou soltar uma música pra você. Tá bom. Gostei a divisão, esparramei. Peguei sua opinião, um, dois, quinze. Se der palpitação, não dá nada, conta até três. Peguei tabela, caia, que a luta tá batendo. Se quiser conferir bem, viro muito bem enquanto você tenta. Enquanto mamacita fala, vagabundo senta. Mamacita fala, vagabundo senta. Depois cola me tocar, não adianta fugir. Vai ter que se misturar ou se bater de frente. Gente, é uma loucura, né? Tânia maravilhosa, mas já tá na hora de dar oportunidade para outro. Muito legal, Gabi. Gabi, nossa mentora maravilhosa. Nossa assessora digital do Pescando na Rede. Tauê. A Tânia, se Deus quiser, ela vai voltar, né? Vai vender o peixe dela aqui, dando receita de sardinha. Vamos lá, vamos acordar sardinhas coqueiro. Vamos lá, gente, eu preciso escolher, o programa não pode parar.